se queremos encontrar uma resposta para a pergunta onde está a felicidade, se faz necessário silenciar a nossa mente. A felicidade não depende daquilo que está lá fora. A realização material é uma parte da jornada. Quantum physics has been telling us that there has to be a domain outside of space and time. And now we have verified it experimentally that yes, there is. And the discerning characteristic is that in this domain, communication is instantaneous. Abbiamo tre grandissimi personaggi che modificano l'ottica dell'umanità nei confronti della felicità. Sono...